botar duas músicas minhas para finalizar. Uma chama-se Folguedo para se Dançar. Trouxemos CD, porque na hora que a gente estava para viajar no dia 30 de junho, não deu tempo de ficar pronto, e eu estou devendo isso a vocês, mas vai vir para todos os SESC que vai ser distribuído, instrumental, entendeu? O nosso CD vai ser uma maravilha, e acredito que todo mundo... Eu estou falando isso porque cada lugar que eu chego, alguém, sempre uma ou duas pessoas procuram por CD, então já estou avisando com antecedência, né? Para eu não passar vergonha depois, já faço logo agora a palavra, né? Então, Arrastapé em Salgueiro. Vocês prestem atenção que quando eu toquei o segundo, o terceiro tocador de Utiubás, que foi lá em casa, João da Madeira, ele teve uma hora que eu toquei sozinho aqui. E meus colegas pararam. Então, daquele camarada para cá, eu vim fazendo um quebra-cabeça juntando o meu próprio estilo. Porque tem gente que toca muito aqui, é o cão chupando manga aqui, mas nos baixos não toca. E isso aqui é para tocar também. Eu não estou querendo dar uma de professor, mas tem que tocar nos baixos também. Arrasta pé em Salgueiro.